Esfirra Mania melhor de Manaus, não diga alô, diga Esfirra Mania melhor de Manaus, alô? Oi. Alô? Alô? Esfirra gente? Melhor de... 12h45, obrigada, gente, pela audiência. A gente vai encerrando o nosso programa da comunidade aqui. Amanhã tem mais. Agora fique com Fala Amazonas. Esse aqui é da Manu. Esse aqui é da... Tchau, pessoal, da Shein. Tchau, gente. Vai, socorro. É contigo. Ricardinho não merece. Ricardinho não tem.